Boa tarde, meus alunos do sétimo ano. Professor Adalberto, mais uma vez, direto do Raio de Luz, fazendo mais uma aula para vocês. Como é que estamos? Todos bem? Espero que sim. Então, hoje, nós vamos fazer mais uma aula e esta aula nós vamos começar a falar do reino animalia, né? Vamos começar a falar do reino animalia. Na aula anterior, nós já havíamos apresentado esse reino para vocês, né? O reino animalia para vocês, e colocamos várias características desse reino, falando que esse reino está dividido em 9 principais filos, né? Dentre esses 9 filos, temos 8 deles formados por animais invertebrados e apenas um formado por animais vertebrados, que é o filo dos cordados, né? Os animais que apresentam vértebra, que apresentam ossos. Ok? Então, como nós falamos desde o início que nós começamos a falar sobre os reinos da classificação dos seres vivos, nós falamos que íamos, né, apresentar cada reino numa sequência, né, começando do ser mais simples e avançando até chegar no mais complexo, né? Então nós fizemos isso. Hoje nós estamos chegando no topo, que é o reino animalia, né? O mais complexo é o reino animalia. Só que dentro do reino animalia, eu já acabei de falar agora há pouco, esse reino está dividido em 9 filos, né? 9 filos. E como nós fizemos com os reinos, nós vamos fazer assim com os filos do reino animalia, né? Vamos falar de cada um desses filos, né? Desses 9 filos, né? Em cada aula a gente vai estar falando de um desses filos. Vamos começando do mais simples também, filo do reino animalia mais simples, avançando até chegar ao mais complexo, que é o filo dos cordados, ok? Então, para a gente dar início, nós vamos falar do filo dos poríferos. Filo dos poríferos. Este filo, né, ele está lá no capítulo 16 do nosso livro. Capítulo 16. No capítulo 16, trata do filo dos poríferos e do filo dos quinidários. Poríferos e quinidários. E deste capítulo, nós vamos falar hoje dos poríferos. Ok? Então, vamos lá. As esponjas são animais invertebrados, aquáticos, fixos, de organização corporal muito simples. Olha aí, muito simples. Então, eles são animais invertebrados, como nós falamos, que temos 8 desses filos, eles são invertebrados, e o primeiro é esse. Eles são exclusivamente aquáticos, invertebrados, aquáticos, né? Aquáticos, exclusivo aquático, não tem animais poríferos fora da água. E as esponjas é o exemplar desses animais, né? Do filo dos poríferos. Eles vivem, têm uma vida fixa, né? Os sésseis, fixos os sésseis, eles não se locomovem, eles ficam fixos, em especial sobre uma rocha no fundo do mar, no fundo da água, né? Para eles ficarem fixos ali. De organização corporal muito simples, né? De organização corporal muito simples. Aqui é um exemplo da esponja, de um porífero. Porífero, pessoal, eles são chamados de porífero por apresentar esses poros, ó. Esses poros ao longo do corpo, né? Cheio de poros, ok? Por isso que eles são chamados de animais poríferos, né? Poro, presença de poros, né? Presença de orifício. E feros quer dizer portador de poros, animais portadores de poros. Beleza? Próximo. O aspecto corporal desses animais. Aspecto corporal. A esponja tem a estrutura de um cilindro. Cilindro oco. Cheio de poros,
Por isso, a denominação porífero, né? Elas têm um formato de um cilindro, ok? Aqui poderia ser um cilindro, se você pegar algo assim, o extintor de incêndio é um cilindro, para vocês terem uma ideia, o extintor é um dos cilindros mais comuns, para a gente ter uma ideia de cilindro. Então aqui, ó, ela tem uma formação estrutural em forma de cilindro, ok? É oco, ó, um cilindro oco. Olha aqui, ó, esse orifício aqui, esse oco aqui. Ok? Ou isso aqui é um espaço que tem dentro dos poríferos, das esponjas. Né? Aqui a estrutura que é o corpo dela, aqui é um oco que tem, ó, dentro da esponja. Né? Oco cheio de poros. Esses são os poros. Ó. Os poros. Ok? São esses orifícios aqui, ó, poros. Cheio de poros. Por isso a denominação de porífero. Porífero quer dizer portadores de poros. Beleza? Portador de poros. Esses animais, né? Eles apresentam o ósculo. O ósculo é essa abertura aqui que fica na superfície, né? Superior, na parte superior. Ósculo é essa abertura. Ósculo. E tem o átrio, que é essa cavidade aqui, ó, que a gente estava falando agora, essa cavidade, esse oco que tem aqui, ó, dentro desse animal, esse oco. Então, esses animais, eles apresentam o ósculo, essa abertura, que é por onde, essa abertura aqui, pessoal, a água sai dentro dessa cavidade. A água sai por aqui, pelo ósculo, né? Pelo ósculo, a água sai daqui. E a água entra pelos poros. Entra pelos poros. Cheio de poros, né? A água entra por esses poros e sai pelo ósculo. Ok? Local por onde a água entra no animal. Os poros. Local por onde a água sai do animal. O ósculo. Ok? Então, pessoal, esse é o aspecto corporal dos poríferos, das esponjas. Próximo. Mesmo não tendo tecido verdadeiro, o órgão, as esponjas são dotadas de uma variedade de células, né? Que é tecido verdadeiro. No nosso encontro anterior, a gente já falava de tecido verdadeiro, não é? Que é tecido verdadeiro? Tecido verdadeiro é um grupo de células que se agregam, né, em tecidos com uma finalidade, com uma determinada finalidade. Grupo de células que se agregam, né, que se juntam, que se, né, formando um tecido, formando um tecido. E quando o animal não tem tecido verdadeiro, apenas ele possui um aglomerado de células, né, um aglomerado, não se caracterizando dessa forma um tecido, ok? Por isso que as esponjas, elas não têm tecido verdadeiro, não tem tecido verdadeiro. É um dos animais que se caracteriza por esse motivo. Então, eles são chamados de parasoários, são os animais mais simples. Nós vimos na classificação, lá na aula anterior, que na evolução, os animais podem, os seres vivos podem ter surgido a partir dos protozoários, não foi? A partir dos protozoários. E que eles eram células, né? Eram células separadas, né? Eram seres unicelulares, protozoários, e que um dia eles se juntaram formando colônia. E com o passar do tempo, uma parte desses animais evoluíram, né? Formando animais com tecido verdadeiro. E outra parte ficou apenas um aglomerado de células, formando animais, seres vivos, com tecido não verdadeiro, com tecidos falsos, né? Que é o caso dos poríferos. Então, pessoal, aqui nós ainda vamos.
são dotados de uma variedade de células. São dotados de uma variedade de células. Vamos ver aqui algumas dessas células, das esponjas, dos poríferos. Temos a primeira célula aqui, que a gente vai comentar, temos pinacócitos. Pinacócitos são células achatadas que revertem externamente as esponjas. Então, essas células, elas ficam na região superficial, como se fosse a célula da nossa pele, né? Elas revestem externamente, pinócitos, ok? Elas revestem externamente o corpo dos animais. Pinócito aqui, tem uma setinha de canto, só que essa palavra ficou um pouco escondida, ela reveste na parte superior externa do corpo desses animais, são as pinócitos. A próxima célula. Porócito. Porócito. Células que formam poros por onde entra a água em direção ao átrio. Agora a gente viu que os poros são essas regiões aqui, esses orifícios aqui, esses poros. São isso aqui. E as células que formam os porócitos são as células que ficam delimitando esse espaço, tanto de um lado como de um outro. Não é só as células, são chamadas de porócitos. Aqui, ó. Aqui é um porócito, aqui é outro porócito. E aqui é o orifício, esses poros. Então, as células que formam os poros são chamadas de porócito. Elas se localizam aqui na margem dos poros, o local por onde a água penetra para dentro do corpo do animal, para dentro dessa cavidade, não é nem para dentro do corpo, para dentro dessa cavidade que tem o corpo do animal. A água penetra por esses poros. E quem protege esses poros, favorecendo, mantendo eles com a abertura legal, são os porócitos, as células que ficam na margem, né? Na margem desses poros. A próxima célula. Os escleroblastos é um outro tipo de célula das esponjas, dos poríferos. Células capazes de formar estruturas denominadas espículas. São as células que formam as espículas. Espículas são essas estruturas aqui, ó. Estrutura aqui, elas que dão, essas espículas que dão a consistência ao corpo do animal. Então, essas espículas são formadas pelos escleroblastos, ok? Pelos escleroblastos. Então, temos as escleroblastos, células que estão aqui dentro do corpo do animal, elas formam esses espículos, temos espículos de conformação diferente, e eles dão a consistência ao corpo do animal. O próximo. Próxima célula, né? Amebócito. Os amebócitos são células capazes de dar origem a qualquer tipo de célula da esponja. Então, essas células amebócitos estão diretamente envolvidas com a reprodução. Olha aqui, os amebócitos são esse modelo de célula aqui. Por que eles recebem o nome de amebócitos? Porque a conformação deles, dessas células, lembra uma ameba, que a gente já viu quando nós estávamos falando dos protozoários, não foi? Os protozoários, a gente viu a ameba, então ele lembra uma ameba ligeiramente. E essas células, ela dá origem a todos os outros tipos de células, né? Das esponjas. Todos os outros tipos de células originam, né? São oriundas dos amebócitos. Beleza? A próxima. Coanócito. Célula com flagelo localizadas na parte interna do átrio. Então aqui é o átrio, né? A parte interna. Então aqui são essas células. Células com flagelo. Vocês estão vendo aqui essas pontinhas aqui, ó? Isso aqui são chamadas de flagelo. Ao longo de todo o corpo interno, a parte interna, ó, temos esses coanócitos. Ok? Então eles possuem esses flagelos. Aqui um exemplo de uma ampliada. Você pega aqui e amplia essa célula aqui. Ó. E aqui a gente vê o flagelo que ela possui. Então, esses flagelos, a função deles é baterem aqui dentro do átrio, né? Fazendo com que essa água que
que entra pelos poros se movimente aqui dentro, né? Se movimente, né? Então ela empurra essa água na direção do ósculo para ser eliminada de dentro desse átrio, né? Então a água entra pelos poros e sai pelo ósculo, né? A água é empurrada por esses flagelos, eles batem dessa forma. E assim também, pessoal, eles conseguem capturar os nutrientes, né? Porque as esponjas, os poríferos, são animais filtradores, considerados animais filtradores. Então eles retiram o seu alimento desta água. A função desses poros é entrar água para que essa água leve partículas de alimento. Dentro da água tem partícula de alimento e esse animal se alimenta dessa forma, com essas partículas. Então essas células, né? Com a amostra, elas têm essa função também, com esses flagelos, de filtrar a água, retirando os nutrientes que são necessários para a sua alimentação, ok? Então, os clamóstolos, eles têm a função de eliminar a água, filtrar essa água e retirar o alimento. Por isso que eles são chamados de animais filtradores também, né? As esponjas são consideradas animais filtradores. Eles retiram o alimento que vai servir, né, para a sua sobrevivência de nutrição e deixar eles, né, com um tempo de vida bem mais avançado. Próximo. A reprodução das esponjas. A reprodução das esponjas. Então, a esponja pode se reproduzir assexuadamente, por brotamento, ou regeneração, assexuadamente. E ela também pode ainda se reproduzir do tipo sexuadamente. Então ela possui dois tipos de reprodução, tanto a assexuada como a sexuada. A assexuada ela pode ser por brotamento ou por regeneração, ok? Vamos ver aqui cada uma delas. Na reprodução assexuada por brotamento, as esponjas são capazes de originar pequenos brotos, que podem ser chamados também de gemas. Então, na reprodução assexuada por brotamento, ela produz os brotos. Aqui você vê, olha, um exemplo. Aqui nós temos uma esponja, forma cilíndrica, né? Como a gente já falou, um bujo, né? Forma cilíndrica, quando ela chega a um determinado tempo, ela começa a produzir um broto, olha aqui, ó, o broto aqui, ó. O broto vai surgindo aqui na sua superfície, né? E depois esse broto, ele é desprendido da mãe, né? Desprendido da mãe, caído no chão, no solo, ele vai se fixar, né? Procurar um lugar para se fixar esse broto, vai se fixar porque eles são animais fixos ou sésseis, ele se fixa e aí daqui para frente ele vai só crescer. Aqui depois ele se tornou uma esponja adulta, né? Então essa é o tipo de reprodução assexuada por brotamento. Origina um broto, esse broto se desprende do adulto e vai se fixar numa rocha e aí ele vai se desenvolver tornando um adulto e reinicia o ciclo novamente. O próximo. A reprodução assexuada por regeneração. Nesse tipo de reprodução, aqui você pegar uma esponja e fragmentar ela, aqui ó, pegou a esponja e fragmentou ela em vários pedaços, né? Vários fragmentos, né? Esponja, né? Está fragmentada aqui. Aí ó, vai passando o tempo, passando desse para cá, ó, desse meio de cultura para esse, ela vai começando a se desenvolver. Estão vendo aqui, ó, elas já estão começando a crescer, ó. E com mais um pouco de tempo elas começam a, né, dar formato de uma esponja.
responde adulta. E daqui para frente ela vai se tornar adulta novamente. Ok? Então esse é o tipo de reprodução por fragmentação. Você pegar uma esponja, fragmentar ela, quebrar ela, né, em pedaços. Cada um desses pedaços pode estar gerando um adulto. Fragmentou, ela vai se desenvolvendo até chegar adulto de novo. E o ciclo recomeça. Ok? Então esse tipo de reprodução por fragmentação. Beleza? O próximo. E a reprodução sexual, né? Sexual. Já na reprodução sexual, por fecundação, as esponjas produzem células reprodutoras que se juntam e formam uma larva, dando origem a outro indivíduo. Ok? Esse é o tipo de reprodução sexuada. Nós sabemos que reprodução sexuada são as reproduções onde se junta o gameta masculino com o feminino, né? O gameta masculino com o feminino. Então aqui o masculino, né? Essa esponja aqui gerou um gameta masculino. Aqui é um masculino, né? Esse gameta masculino é o espermatozoide, né? É o espermatozoide. Ele é lançado na água, né? E ele vai andar dentro dessa água até encontrar uma feminina. Ele penetra no ósculo. Aqui ele vai encontrar o gameta feminino, né? Que é o óvulo. É o óvulo. Ele vai fecundar esse óvulo, vão se juntar formando uma larva. Olha aqui, formando a larva aqui, ó. Então eles se juntam, né? Se juntam. Depois de junto, ele é lançado novamente dentro da fêmea. Depois de junto, ele é lançado, né, para a água. Ele se junta formando uma larva, né? Essa larva é lançada na água e essa larva, ela migra, fica andando na água procurando uma superfície, né? Uma superfície fixa, né? Para ela se fixar ali, para ela se prender ali, essa larva, né? Ela vai se prender, encontrou uma superfície fixa, ela vai se prender e vai se desenvolvendo, né? Até se tornar uma larva, uma esponja adulta. Ok? Ela vai se prender, essa larva vai se prender em uma superfície, aí ela vai se desenvolvendo ali, se alimentando naquela região, até se tornar em um adulto. Ok? Em um adulto. Beleza? E aí o ciclo recomeça. Então o adulto produz a célula masculina, uma esponja produz a célula masculina, essa célula masculina encontra uma célula feminina, célula sexual feminina, né? Espermatozoide com o óvulo, eles se fecundam, né? Se fecundam formando uma larva. Essa larva é lançada fora, aqui, ela vai se fixar, né? Em um extrato fixo, né? Uma rocha, por exemplo. E aí ele vai se desenvolvendo até se tornar adulto novamente. E o ciclo recomeça. Então esse aí é o tipo de reprodução das esponjas do tipo sexuada, que há envolvimento de gameta masculino com o gameta feminino. Há uma junção de material genético. Ok? Junção de material genético. O próximo. No aspecto ecológico, os coríferos mantêm relações ecológicas com outros animais. Então eles têm uma relação ecológica. Todos os seres, eles precisam ter relações, né? Relações com outros animais, chamadas de relações ecológicas, né? E nos coríferos, essas relações podem ser do tipo harmônica ou pode ser do tipo desarmônica, ok? Relação harmônica ou do tipo desarmônica. Nós já sabemos que a relação harmônica são aquelas relações em que há benefício,
para ambas as partes, ou pelo menos para uma das partes, mas que a outra não é prejudicada, né? Relação harmônica. Há benefício para são a relação entre dois seres, né? Dois seres, onde ambos têm benefício nessa relação, ou apenas um, mas que a outra parte não é prejudicada. Agora, na relação desarmônica, pode, né, acontecer que uma das partes é quando uma das partes é beneficiada e a outra é prejudicada. Aí é relação desarmônica, né? Ou então, às vezes, a relação desarmônica em que as duas partes são prejudicadas. Dois indivíduos envolvidos nessa relação são prejudicados. Então, é possível observar tanto relações harmônicas em que eles servem de casa para pequenos camarões e peixes, relações harmônicas, né? Onde eles, essas esponjas, servem de casa, servem de abrigo, né? Chamada de inquilinismo essa relação, né? Para pequenos camarões e pequenos peixes. Também pode acontecer a relação desarmônica a partir do momento em que se sintam ameaçadas. Então, quando essas esponjas se sentem ameaçadas por algum predador, ela começa a produzir substâncias, né? E ela lança essas substâncias sobre esses predadores, matando ou afugentando esses predadores, né? Ou então os predadores as consomem. Então, essa é uma relação desarmônica. Quando ela lança a substância, se matou ou prejudicou o predador, é desarmônico, foi benefício só para ela. E quando o predador chega e a come, a consome, foi benefício só para o predador. E na relação harmônica, essa relação harmônica com os peixes e os pequenos camarões, ela é unidirecional, ela só é benefício para os camarões, porque eles vão utilizar essas esponjas como moradia, eles vão ser inquilinos das esponjas, vão penetrar dentro aqui do ósculo e viver dentro dessa esponja, não é? Então é relação harmônica com benefício apenas para uma das partes, ok? O próximo. Então, pessoal do sétimo ano, aqui nós demos o pontapé inicial para falar do reino animalia, né? Reino animal, onde nós falamos em primeiro lugar do filo dos poríferos, ok? Poríferos, está lá no capítulo 16, beleza? No nosso próximo encontro, nós vamos falar do outro filo, que está também no capítulo 16, que são os cnidários, ok? Grande abraço, estudem com força, com vontade, beleza?